Olá, galera! Está começando mais um Olhar com Sabrina. E se você ainda não é um inscrito do meu canal, aproveite, inscreva-se e vem comigo. Porque depois de muito, muito tempo aí, de muitas pessoas mandando comentários, pedindo para mim gravar esse vlog, eu resolvi falar para vocês aí como que eu me planejo financeiramente para que eu possa conseguir fazer todos esses passeios, todas essas viagens aí que eu faço. E vou falar para vocês, hein? Não é nada difícil, é tudo uma questão de planejamento. E o que eu mais vejo vocês me perguntando aí é se eu sou rica, gente, por fazer tantos passeios, tantas viagens. Mas vou falar uma coisa pra vocês, eu não sou rica, tá? É tudo uma questão de planejamento e eu sei que todos vocês aí que estão me assistindo vão conseguir também. Eu vou trazer todas as dicas aí da forma como é que eu faço, né, como que eu me planejo. Esse vídeo especificamente eu vou falar sobre a questão financeira, que eu sei que não é fácil, nem todo mundo tem esse controle. E vamos lá, a primeira dica que eu falo pra vocês é: tenham o controle da renda de vocês. Saiba da onde que vem todo o dinheiro, qual que é a sua renda total, tá? E quando eu falo isso, gente, eu não falo só pela questão do trabalho fixo, porque tem muitas pessoas que às vezes fazem um freela, né? Às vezes você vende um carro, então tudo isso acaba sendo uma renda. Então é muito importante que vocês saibam exatamente da onde que vem esse dinheiro de vocês. E é muito importante que vocês também listem quais são seus custos fixos, tá? Que são os mais importantes, que todos nós temos, todos os meses aí a gente tem que honrar com essas contas, né? E aí pode ser a conta de luz, conta de telefone, internet, né? Os custos fixos, que vocês sabem que todo mês vocês irão ter que pagar isso. Então pontuem, joguem numa planilha ou anotem para que vocês tenham uma ideia de quanto que vocês gastam com esse custo fixo. E tem uma das coisas que eu acho assim que vocês devem pensar muito, principalmente quem tem dívidas, é tentar eliminar essas dívidas, gente. Coloquem como prioridade, eliminem mesmo. Pode parecer muito surreal o que eu vou falar pra vocês, mas eu não tenho cartão de crédito, eu não trabalho com cartão de crédito. Eu sempre penso, não, eu quero comprar alguma coisa, então eu vou juntar esse dinheiro pra me depois comprar. Eu sei que isso é quase que impossível, que nem todo mundo vai trabalhar dessa forma, mas quem usa cartão de crédito, eu até falo, tenta aproveitar do cartão de crédito, as milhas, né? Sempre tenta levar como benefícios e não divide tantas vezes por conta dos juros. Então fiquem atentos a isso, eliminem o máximo das dívidas, acertem tudo, quitem tudo que vocês puderem, porque eu acho que vai facilitar muito para vocês se planejarem aí para fazer as coisas que de fato vocês consideram importantes, né? E fora que é lazer, é diversão, a gente não pode viver apenas só para trabalhar, a gente tem que viver também para divertir, para curtir muito. Por isso é muito importante que vocês consigam controlar também as despesas extras que vocês têm, tá? Porque geralmente é onde eu falo que a gente dá mais tiro no pé. Porque são aquelas despesas que você jamais imaginou que você iria tê-la, mas você acaba tendo porque são desejos, são coisas que vão acontecendo durante o dia a dia em situações. Então, por exemplo, às vezes você vai almoçar ou você vai numa padaria e aí você vê um doce e você fala, nossa, eu quero comer esse doce, mas você precisa de fato desse doce? E aí você acaba fazendo o quê? Você acaba comprando o doce. Então isso acaba sendo uma despesa extra. Então muita atenção, muita gente, que eu falo que as despesas extras, elas são aquelas que vão no final, na hora que você colocar tudo no papel, você fala, caramba, eu gastei muito com uma coisa que talvez eu nem precisava. E aí tem uma das coisas que eu gosto de fazer muito, que é dividir, é segmentar pra onde que eu estou gastando esse dinheiro meu. Então, por exemplo, ah, eu tô gastando comprando uma blusa, ah, eu tô gastando com alimentação. Quando você consegue segmentar para onde está indo o seu dinheiro, você consegue ver aonde você está gastando mais, aonde o seu dinheiro está sendo desperdiçado, com uma coisa que talvez você não precise naquele momento, pode esperar mais um tempo. Então é onde você começa a segmentar e ter uma visão muito maior de onde que você está direcionando o seu dinheiro. É realmente pontuar aquilo que é uma prioridade para vocês e gastar o dinheiro de uma forma consciente, de uma forma que vá fazer vocês se sentirem melhores, mais felizes.
Eu acho que tudo nessa vida é uma questão de prioridade. Todo mundo me conhece, sabe qual é a minha prioridade hoje. Eu dedico tudo, tudo, gente, todo o meu esforço financeiro, que eu trabalho, que eu ralo pra caramba. Então, assim, é justamente com esse propósito. Então, eu não vou falar pra vocês, ah, deixe de comprar aquele docinho depois do almoço. Não, se aquilo de fato te faz bem, te faz feliz, te faz se sentir, né, realizada naquele momento, faça. Mas faça consciente, sabe? Tenha esse controle, esse planejamento financeiro para que vocês consigam fazer tudo aquilo que vai satisfazer a vontade de vocês. Então, assim, eu, quando eu me planejo para viajar, eu já vou lá, já tenho vários roteiros de vários lugares que eu tenho vontade de conhecer. Porque é lei da atração, então quanto mais você pesquisa, mais você busca por aquilo que você tem vontade de fazer, eu acredito que o universo vai conspirar e você vai conseguir realizar esse sonho. Então eu sempre me planejo tanto para Minas, que é a minha paixão, quanto para as viagens, né, para o exterior. Eu sempre, sempre me planejo, coloco na ponta do lápis quanto que eu preciso guardar, quanto que eu preciso economizar. E isso faz parte de um planejamento diário, tá, gente? Não tô falando de um planejamento aqui que eu vou ficar 3 anos me planejando, não. Muito pelo contrário, às vezes a gente acha que a gente só vai conseguir realizar um sonho depois de muito tempo, e na verdade não é. Você vai conseguir realizar esse sonho dependendo do seu planejamento. Então, se você estipular que tal data, tal horário, você vai conseguir aquilo, eu tenho certeza que você vai conseguir. É tudo uma força de vontade e uma prioridade, que eu acho que é o principal. E isso pode parecer muito difícil, mas na verdade não é. Eu acho que é muito mais uma forma de pensar, né, de repente mudar os próprios hábitos e pensar assim, antes eu comia fora, por que que agora eu não posso cozinhar, levar minha própria comida? Além de ser mais saudável, eu também vou estar economizando. Então, é hora de repensar nesses hábitos aí que vocês têm, pra que vocês consigam desenvolver, juntar a grana, sabe? Pensar sempre nas prioridades. E, gente, nunca esqueça disso. Prioridade, o que é prioridade pra mim hoje? Então, eu vou correr atrás disso. E outra dica que eu acho, assim, fundamental é... Às vezes a gente vai no supermercado e já vai pegando os produtos imediato e nunca faz uma pesquisa de preços, né? Claro que você não vai ficar lá no supermercado horas e horas, até porque a gente sabe que tempo é dinheiro, que a gente tá o tempo todo correndo, que ninguém tem tempo pra nada. Mas tentem comparar preços, gente. Muitos de vocês me perguntam como é que eu faço pra comprar as passagens. A dica é, eu sempre planejo estar viajando. Então, minha primeira prioridade, viajar. Segunda prioridade, eu faço roteiros. Então, sempre que eu tenho roteiros, lembra que eu falei pra vocês que a lei da atração, uma coisa vai levando a outra, então isso atrai as viagens. Então, eu sempre pesquiso, eu sempre entro nos sites de viagem, Decolar, nos próprios sites das companhias aéreas também, eu entro pra me poder acompanhar e ver o que tá de promoção. A minha última viagem que eu fiz pro deserto da Atacama, gente... Eu não planejei, mas eu já tinha roteiro, eu já sabia o que tinha pra fazer lá, eu já sabia a melhor época. Então, o que que eu fiz? Entrei no site do Decolar, tava lá, promoção. E eu peguei e comprei. Por quê? Eu já tinha meu planejamento financeiro, eu já tinha o meu roteiro pronto, eu já sabia tudo o que que eu queria de lá, o que que eu iria gravar, o que que eu iria falar, os passeios que eu iria fazer. Então, assim, planejem, sabe? Pode ser que você não consiga fazer daqui uma semana ou daqui um mês, mas você pode fazer daqui 2, 3 meses. Então, assim, é muito incerto isso. Mas uma coisa que eu falo pra vocês é lei da atração. Então, quanto mais vocês se planejarem, quanto mais vocês, como que eu digo? Tipo, desejar aquilo, eu acredito que vocês vão conseguir de uma forma muito mais rápida. E isso é uma coisa que já aconteceu várias vezes comigo. Tá? E eu continuo aí exercendo essa forma de pensar, colocando sempre em prioridade aí as minhas viagens para atrair cada vez mais passagens baratas, hospedagens baratas. E tem um dos erros que eu acho fatais, assim, é que a gente sempre cai naquela bobagem assim, ah, eu preciso de uma blusa de frio, ah, eu preciso de uma calça, ah, eu preciso de uma bolsa. E aí, se você for parar pra pensar mesmo, você olha pro seu guarda-roupa e fala assim, eu preciso mesmo de uma bolsa?
com umas 5 bolsas, umas 10 bolsas no guarda-roupa e mesmo assim você está questionando, ah, eu preciso de mais uma bolsa. Você não precisa de mais uma bolsa. Então, assim, tentem controlar muito os desejos. Gente, pra mim é muito difícil falar isso com vocês, porque eu trabalho totalmente com encantamento, com desejo, eu trabalho com marketing, mas eu sei exatamente até o limite, né? É claro que a gente tem que trabalhar com a realidade financeira que cada um de nós temos. Então, assim, eu sou muito realista com relação a isso. Então, assim, eu vejo que meu dinheiro, eu não tenho dinheiro suficiente pra poder fazer 1000 coisas que eu gostaria de fazer. Então, eu realmente acredito que quando você colocar ali em prioridade, é o fundamental para que você se sinta realizada, né? Todo aquele encantamento de tudo aquilo que você quer, você transforma, de fato, naquilo que é uma prioridade para você. Gente, e tem uma palavrinha aí que eu gosto muito, que é meta. Coloque metas pra vocês. O que que é isso? E o que que eu faço? Eu tenho uma caixinha onde eu guardo todo o meu dinheiro para viagem. Então essa caixinha, ela é voltada somente para essa prioridade minha, viajar. Então assim, pontue isso, coloque essa meta, por exemplo, ah, eu ganho X, mas eu consigo tirar R$50 para me poder colocar nessa caixinha minha do meu lazer, tá? Eu estou falando viagem por causa do meu contexto, mas vamos supor que você sonha em ter seu carro. Poxa, meu carro, ele custa quanto? Ah, ele custa 30 mil. Então, quanto que eu preciso durante um período? Gente, sempre trabalham com datas, tá? A gente precisa ter um campo de visão de uma meta que eu vou traçar para mim conseguir alcançar essa meta e realizar esse desejo meu, esse sonho meu. Então, sempre que vocês estipularem qualquer meta, qualquer produto, qualquer coisa que vocês queiram, coloquem a data que vocês irão receber esse, né, esse desejo de vocês. Então, por exemplo, ah, eu quero comprar meu carro, então eu vou juntar por mês, vou tirar do meu salário R$100 para mim conseguir juntar esse dinheiro e comprar meu carro. Ah, no mês que sobrou um pouquinho mais, o que eu vou fazer? Eu vou tirar esse dinheiro e vou investir um pouquinho mais para me conseguir, talvez, diminuir o meu tempo para conseguir. Então, assim, gente, pensa em todas as possibilidades, sabe? A gente ganha muito quando a gente se organiza mentalmente, quando a gente tem essa visão do que a gente quer lá na frente, a curto, a longo prazo. Então, tenham sempre essa visão aí. Saibam também colocar os limites, tá? Das coisas que vocês compram, das coisas que são importantes mesmo. Então, se limitem, segmentem, que foi uma das coisas que eu falei lá no início. E para quem ainda gosta, né, e pretende investir o dinheiro, eu acho que é uma boa, tá? Tem várias formas de investir, né? Você pode deixar numa conta poupança, você pode inclusive ir no seu banco e ver qual que é a melhor forma, né, os valores ali que vão ter de rendimento para você mensal. Olhe também em bolsas de valores. Tem pessoas que gostam de investir, né? Tem pessoas que investem em outros bens, né? Por exemplo, imóveis, alugar algo. E outra coisa, gente, se reinventem, criem possibilidades de ganhar dinheiro, sabe? Descubram aquilo que vocês têm. Às vezes você tem um dom. Nossa, eu tenho um dom de, sei lá, de fazer uma arte. Faça arte, sabe? Trabalhe como design gráfico, venda sua arte, faça esse trabalho para as pessoas que precisam desse trabalho. Então, assim, eu acho que tem muitas possibilidades, tá? Uma das coisas que eu falo muito é para que vocês não fiquem somente presas a um único trabalho, sabe? Aí eu vou todos os dias trabalhar, vou ganhar aquele dinheiro e tá tudo ok. Eu sempre gosto de trabalhar com uma margem de segurança, então eu tento sempre fazer mais de um trabalho para que eu tenha várias rendas e que eu consiga me planejar melhor para fazer tudo isso que eu faço. Eu só acho que tudo é muito possível,
A gente consegue fazer tudo aquilo que a gente quer, só basta planejar. Tudo nessa vida, pra mim, é planejamento financeiro, é planejamento de vida, de estilo de vida. Então, assim, planejem muito, gastem o tempo de vocês planejando, porque eu tenho certeza que na hora de executar isso tudo vai dar muito certo, tá? Então, assim, o segredo aí, pra quem tava muito curioso pra saber como é que eu faço pra me organizar financeiramente, é exatamente isso, gente. É, eu me planejo, anoto, tenho controle financeiro de todos os meus gastos, parei de cair na tentação de comprar. Afinal de contas, o mundo, ele é muito consumista mesmo. É, vão surgindo vários produtos, várias coisas pra que vocês tenham mesmo esse desejo. Mas cabe aí dentro de cada um de vocês colocar no papel o que de fato é uma prioridade dentro da sua realidade e planejem para que isso dê certo, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado aí das minhas dicas. É, foi bem rapidinho, porque eu sei que eu não posso estender muito, eu não posso falar muito. Mas espero que vocês tenham gostado. Quem quiser saber mais, quem quiser saber como que eu faço as planilhas, podem deixar aqui nos comentários. Se for o caso, eu mando pra vocês por e-mail. Vai ser o maior prazer poder ajudar todos vocês. Quem quiser saber mais, como que eu me planejo mais detalhadamente sobre cada viagem, né? Ah, como que você planejou pra ir no deserto da Atacama? Podem deixar aqui, que eu sei que tem muitas curiosidades. É que eu fiz assim, pegando um pouquinho mais aberto do que eu penso, do que eu me planejo, né, mesmo financeiramente. Mas podem deixar todas as dúvidas que vocês quiserem saber aqui nos comentários, tá bom? Então é isso, um super mega beijo pra todos vocês e até o próximo vídeo. E ó, não se esqueçam de seguir lá o meu Instagram, gente. Deixem lá comentários, sigam, compartilhem também aqui o vlog, gente. Tem muito conteúdo legal. Quem não assistiu as temporadas, as últimas aí, assistam, tá? A temporada de Cuba foi um sucesso, muitas coisas legais, muitas informações, tem muito vídeo legal. E deixem aqui também, quem quiser saber mais assuntos parecidos como esse, que queiram saber mais coisas a fundo de como que eu faço, pode deixar aqui como dicas que eu vou tentar gravar tudo pra vocês, tá bom? Então, um super beijo, tchau, tchau!